Amado e amada de Deus, hoje, dia 4 de abril, domingo de Páscoa, domingo da ressurreição, domingo da alegria, Jesus ressuscitou, verdadeiramente ressuscitou. Ele está vivo e presente no meio de nós. Que bom que você está aqui para podermos meditar a palavra de Deus, que tem muito a nos ensinar. A nossa missa, ela será transmitida às 17h30. Então fica o nosso convite para você rezar conosco às 17h30 pelo Facebook, Rádio Salve Rainha, pelo YouTube, Hospital de Amor. O Evangelho de hoje é de São João, capítulo 20, versículo de 1 a 9. No primeiro dia da semana, Maria Madalena foi ao túmulo de Jesus, bem de madrugada, quando ainda estava escuro, e viu que a pedra tinha sido retirada do túmulo. Então ela saiu correndo e foi encontrar Simão Pedro e o outro discípulo, aquele que Jesus amava, e lhes disse: "Tiraram o Senhor do túmulo e não sabemos onde o colocaram." Saíram então Pedro e o outro discípulo e foram ao túmulo. Os dois corriam juntos, mas o outro discípulo correu mais depressa que Pedro e chegou primeiro ao túmulo. Olhando para dentro, viu as faixas de linho no chão, mas não entrou. Chegou também Simão Pedro, que vinha correndo atrás, e entrou no túmulo. Viu as faixas de linho deitadas no chão e o pano que tinha estado sobre a cabeça de Jesus, não posto com as faixas, mas enrolado num lugar à parte. Então, entrou também o outro discípulo que tinha chegado primeiro ao túmulo. Ele viu e acreditou. De fato, eles ainda não tinham compreendido a Escritura, segundo a qual ele devia ressuscitar dos mortos. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Amados e amadas de Deus, dia da ressurreição do Senhor, né? Celebramos a Páscoa. Páscoa quer dizer passagem. Páscoa quer dizer a passagem da morte para a vida. E é tão significativo porque quando nós olhamos o símbolo do ovo de Páscoa, né? O símbolo do ovo de Páscoa, ele tem um significado importante. Por quê? Porque o ovo, quando você olha por fora, você pensa que ele é um objeto vazio, mas ele carrega dentro de si a vida. Jesus estava no túmulo. Então ali, né, representa para nós a vida. Quando, né, as mulheres vão até o túmulo e veem que o túmulo está vazio, elas, por não entenderem, não saber o que tinha acontecido, vão falar para os discípulos: "Olha, tiraram o corpo de Jesus." Mas aí os discípulos vão até lá e mostra o discípulo, né, amado, e Pedro, o discípulo, né, que aqui colocado é o João, né, ele chega até antes porque ele era mais jovem, mas a autoridade está em Pedro. Por isso Pedro entra e depois ele entra junto. Mas ali nesse chegar antes também mostra esse amor, né, esse cuidado, né? E ali então eles enxergam ali todas as faixas mortuárias enroladas e a palavra vai dizer: ele viu e acreditou, né? Não precisou ser dito nada, né? Ele viu e acreditou. É tão interessante porque quando nós pegamos a primeira leitura, nós estamos vendo nos Atos dos Apóstolos, né, Pedro tomando a palavra no meio lá da comunidade e apresentando Jesus ressuscitado. Preste bem atenção. Até então os discípulos estavam vivendo um medo, até o momento que Jesus estava carregando a cruz, né? Pedro negou Jesus 3 vezes. Porque estava com medo. A ressurreição fez com que Pedro perdesse o medo
e tivesse a coragem de proclamar em todos os cantos, né, a grandeza de Jesus. E aí, quando nós olhamos para essa palavra, nós precisamos entender que a ressurreição de Jesus nos leva a um compromisso. Nós não só celebramos Jesus ressuscitado, mas nós celebramos também a ressurreição da nossa fé, da nossa força, onde nós assumimos então o nosso compromisso com fé, com amor, onde nós não vamos ter medo de falar das coisas de Deus, não vamos ter medo de enfrentar a vida. Quando nós olhamos então para essa primeira leitura, é poder enxergar também ali em Pedro, poder enxergar na minha vida como eu vou assumir este compromisso com o ressuscitado. Como eu vou falar de Jesus para as pessoas? Como eu vou testemunhar a minha fé nesse Cristo que está vivo, caminha ao meu lado, me protege, me ampara, me ajuda nas minhas necessidades? E aí o Salmo vai dizer o quê? Este é o dia que o Senhor fez para nós. Alegremos-nos e nele exultemos. O dia da ressurreição. E qual dia que é esse? Quando a gente vai lá no Evangelho, vai dizer o primeiro dia da semana. Qual que é o primeiro dia da semana? Domingo. E é por isso que, para nós, o dia do Senhor é o domingo. Para nós, nós celebramos a ressurreição, nós guardamos o domingo e não o sábado, porque é o dia que Jesus ressuscitou. É o dia da ressurreição de Jesus, né? Então nós celebramos aí este dia e guardamos como dia especial para nós, né? E aí quando a gente pega a segunda leitura vai dizer o quê? Ó, irmãos, se ressuscitastes com Cristo, esforçai-vos para alcançar as coisas do alto, onde está Cristo, sentado à direita de Deus. Aspirai as coisas celestes e não as coisas terrestres. Olha aqui, né? Ou seja, não é só Cristo que ressuscitou. Nós também ressuscitamos juntos. E se nós ressuscitamos, nós precisamos nos esforçar para buscar as coisas do alto. Se esforce a cada dia para não viver somente o terreno, mas para viver também o céu aqui na terra. Vamos rezar juntos? Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que o Deus Todo-Poderoso te abençoe e te guarde. Ele que é Pai, Filho, Espírito Santo. Amém.